são lobos. Lobos, oxe, tá aí. Vai começar a loar. E eu vou fazer uma skin, você vai fazer pra mim. Bem-vinda. Tomara que fique linda, gente, porque ela tem um mau gosto pra pausar, vai. Pronto. Ai! O que eu fiz? Como é que eu volto aqui? Aqui. Acerta. Pronto, vai ser essa pele. Essa? É essa? Não sei, olha aí. Eu acho que... É. Vai. Não sei o que é isso. Que lindo. Eu não gosto desses olhos horrorosos. Eles são perfeitos. Deixa eu ver se tá com o microfone. Até que a gente tá falando sozinho. Não, tá com o microfone. Gente, eu pensei que eu tava falando sozinha. Só que é no máximo. Que olho lindo. Vem. Que olho lindo. Arriba, essa aqui, ó. Agora eu vou botar as pulseiras sofrendo. E a cor do olho é essa cor. Minha boquinha. Assim. Aquele. Não é esse? Não. É o que? É um vezinho. Não, é tipo é o contrário. Aqui. Olha qual. É um azul. E outro. Olha assim. É um roxo, parece um roxo. E não tem brilho. Tira o brilho. Agora é essa coisa. Qual é? Esse? Acho que é. Mas é assim. Ponto. Ponto? Não. É maior. Maior. Pronto, dá, deixa assim. Tá bom. Tá linda. Pronto, posso ir? Pode. Tá estranho, mas tudo bem. Ai, não, o que eu fiz? Como é que fiz pausa? Ai, eu não gosto dessa seta. E pop, jogo feio. Tô brincando, gente. Ai, refiro besteira. Lá, lá, lá. Gente, esse alguém já escolheu, o olho já escolheu. Já escolheu, peraí. Café, já. Lindo. Eu gostei. Você não gostei do olho? Do olho? Não, tá lindo. Gente, eu não tô gostando de nada. E eu também não gosto de nada. Eu não gosto nem da mãe dele. Mentira. Macarrão. Não vejo graça. Ué, cadê? Pronto, agora... Não, tem orelha. Tem orelha de macaco. Macaco. Feio, cheira rato. Tô brincando, se você é uma macaco, orelha, desculpa. Essa orelha não é, não. Não é mais bonita. Não, é tipo... Aqui, ó. Aí tem um fiapo na cabeça. Não, depois. Tá agora bom. Eu vou botar Totó. Eu sou o Totó. Eu distorci. Aqui. Agora eu vou botar isso. Não. Cadê? Agora o fiapo, fiapo, fiapo. Fiapo lindo. Eu acho que... Tá bom. Agora... Eu espero que seja rosa. Não. Se cai rosa. Eu choro. Ah, é verde. Lindo. Essa cor eu acho que... Aqui. Tá, cara. Amei. Love.
Seja rosa, não sei nem o que é. Roupa. Que linda, eu gostei. Yasmin não deve ter gostado pela cara dela. Você gostou, Yasmin? Você gostou, Yasmin? Tá lindo. Bota aí. Mas não combinou nada, gente. Nada não. Vai montando aí um. Eu sou uma galinha que... Não, eu sou um barbeiro, mas você é barbigreu. E eu vou brigar no vídeo. A barbigreu e na barbiuão. Essa é homem plástico. É o mais claro. Sou fantastic. Mais claro. Sou be my hair. Hello. I'm a everyday. É mais sou claro. Magnate. Não, é dessa coisa. Não. Sou super creation. É não, não. Oh, like super big super big. Uma Barbie creel. E na Barbie eu. Não é dessa coisa. Sou plástico. Sou fantastic. E muito mais. Tá muito estranho, né? Muito everywhere. Mas é um pouco mais claro. Sou magnífica. Homem super. Ah, não. Sou Barbie. Não, assim é feito. E no Barbie Grill. E no Barbie World. É, agora também. E no Blasting. Sou fantastic. Tenho uma meirinha, deixa eu ver. Passa uma. Não vou nem responder no vídeo, gente. Ah, gente, eu ia falar que é uma tóxica. Não, para de falar, não. Não precisa. Ah, não pode. Ixi. Então é preto. Tem como botar marrom aqui, ó. Não, mas não é. Credo, Yasmin, parece que ela tá sem roupa. Tem como escolher? Como é que bota, então? Ah, não, não é essa. Como é que bota? É essa. Não. Ai. Mas não dá pra botar marrom. Marrom, marrom, marrom. Sim. Tá bom. Agora, capa. Ai, credo. Estamos sozinhas em casa, esse barulho estranho está acontecendo. Então, isso é calopsita, sabia? É dali. Eu preciso não gostar de fazer esse barulho, não. Eu, hein? Imagina. Eu sei muito estranho. Barulhos. Gente, é muito normal. O cabelo tem até coisas. Ai, gente, ela fica inventando. Que barulho estranho. E esse casaco? Peraí, que casaco, minha filha? O que você tá falando? Tá lindo. E ela tá rindo, gente. Ela não gosta de nada também. Que legal. Tá bonito. Scarf. Eu vou botar até ela no vidro. No vidro? É a obra de arte. Moça, você poderia me bater que a gente tá gravando? Meu Deus. O vídeo tá tão bom, gente. Não parece. Ai, super barulho de fundo. Misericórdia. Parece que tá arrombando uma casa. Não é? E essa capa? Branco. Branco não, marrom, marrom. Eu sou o marrom, sim. Gente, eu não gostei, vou falar a verdade. Eu também não. Tá parecendo uma pobre. Eu vou trocar. Não. Troquei. Não. Por quê? Você faz outra. Tá bom. Tá, agora é o quê? Quero fazer agora a minha vez. Não, mas aqui tem acessório agora. Esse. Ai, que bicho feio. Ixi. Não, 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 não. Não, sai pra lá. Eu que não boto. Eita, ela vai perder. Sem querer, desculpa. Ele não vai apertar de novo. Meu Deus. Me poupa, vou trocar assim. O jogo. Ah, não. O jogo tá jogando. Eu troquei de novo. A televisão tá jogando. Bota pra mim, eu tenho que ter duas mãos. Duas mãos, bora. Duas mãos.
Agora eu consigo. Aí depois não sai. A televisão julgando ela. Você escolhe esse, esse, esse. Nada. Não, é a roupa. Gente, parece que ela tá meio em depressão. Coitada. Ah, gostei. Alienígena. Mas ela já É, pior, tira. O Vi tá julgando ela lá, gente. Ah, tem não. cutia. Ai, pelo amor. Te deu. Ai, que lindo. Gente, tá dando tudo certo. O jogo que não quer deixar. Aqui a roleta não deixa. É. Vai ficar lindo. Acho que não. Ai, tomara que esse negócio da... Mas é preto. Eu posso mudar a cor? Bota na mesma cor. Do quê? Aí, tá feio. Ah, não, é, tá certo. Aí, esse negócio preto que parece que é graxa. Minha irmã tá me julgando. Tem gente que usa isso, tá bom? Então você cala a boca, porque se alguém usar isso e tá escutando esse vídeo, ele vai julgar você. Cadê? Legal, né? Tem. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Mas sou eu agora, deixa eu ver. Meu sonho é ser julgado. Mentira, quero não. Morreu, hein? Imagina. Meu Deus, que é isso? Não passa, senão o vídeo vai ficar muito longo. Lá. Tem não, e agora? Bota o narizinho. Narizinho, esse nariz tá feio. Esse não. Agora esse troço é um estrela. Tá tapando, não quero. Bota a estrela. Tem uma estrela, que estranho. Eu sou uma estrela de Jesus. Nossa. Legal. Preto, pronto, terminou. Será que tem mais? Não sei, Parece ainda. que tem. Se não tiver. Ai, meu Deus do céu. Skin com cor. Ah, não, dela. Ah, eu quero ver. É. A mesma. Não. Não gostei. Femela. É, pronto, minha tá pronta, gente. Agora é minha vez. Nha. Agora que vem a bem feia. Você quer essa aqui? Que... Licença, moça. Então, você quer... vai fazer o mesmo, mas depois a gente faz outra, tá bom? Nossa, não entendi. Então, entendi. Vai logo. Que seja uma bonita. Seja uma bonita. Aí, aí, cadê a cor? Moreninho. Eu sou o Não moreninho. é, é mais clarinho. Não, É isso. essa tá. Então vai. Meu. Meu Deus. Oxi, começou. Xiari, só sai olho preto pra mim, que eu sei disso. Ai, eu sou um dancer. Eu vou ser bem rápido. Ah, tá branco, preto. Agora. Tem sem brilho, sem brilho. É, depois eu boto a impressão minha. Essa aqui, ó. Não é essa não, minha filha. Não. É uma que é essa. E é É vermelho. preta. É assim. É preto? Não, meu vermelho escuro. Pronto, vai, tá linda. Tá Na estranho, mas. boca. Eita, eu me esqueci. Pronto. Por favor, seja uma. Será que vai ser um menino? Ixi, Maria, vai ser esse menino. Quer trocar, se você quiser?
Então troca. Gente, eu vou trocar que tá horrível esse cabelo. Quer ver que vai ver? Ai, Eloá. Ai, a culpa é minha, controla. Não, eu não falei nada. Gente, eu tô... Gente, eu fui só... Eu penso que eu tô botando culpa nela. E parece. Não. Que tu tirou, não foi? Ou não? Não fui eu. Ah, tá bom, vai. Cabelo, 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 cabelo. Seja bonito, o que, não sei. Ah, gostei. É homem. Pelo menos é homem. Só encontrar esse cabelo. Imagina, a roupa vem de mulher. Ah, não. Aí eu tiro. Gente, eu não tô julgando ninguém, não, viu? Ela não gosta dessas coisas. Eu não vou mentir. Não é, não é, não é, não é. Não é, não é. É, não é. É outro, mas é parecido. Olha a franja, franja. É a franja. É porque cobriu ali. Munhê, munhê. Munhê, munhê. Olha essa franja. Você tá em menino? Não, você ainda tá em menina. Aqui achei. Esse. Agora, aqui atrás, né? É comprido. Já botei. É, tá. Agora esse fiapo. Não sei se eu acho. Esse aqui? É, eu acho que não. É meio de lado, né? É. Isso é feio. Ai, meu nariz tá coxando. Que é o cabelo aqui, meu nariz começou a coçar. Os cabelos de elogio. Aqui. Pitoco. Tudo branco. Ai, ai. Cor. Vai ser de velho, quer ver? Ah, gente, vai ser roxo. Não, esse aqui, esse de baixo. Se achar esse roxo, achou. Ficou bonito. Eu gosto assim. Admiti. Quer ver a roupa? Tô com tanto medo da roupa. É de menino? Não sei. Não parece. Ah, quer saber que não, não. Espero que ninguém me infarta. Ai, se eu achar essa blusa lá, me ajude. Achei. Agora era a manga. A manga, eu acho. Deixa eu ver. Agora esse short esquisito. Eu nunca usei. Não vou mentir. Não é esse, não. É sim. É porque tem uma manguinha, ó. Tá manguinha. Ali, um troço branco com short. Não sei qual é. Achei. Mas e a meia? Eu vou botar, calma. Mas a meia é junto. Ah. Eu me esqueci. Aqui, ó. Não, é mais longo. Vixe, Sofia. Aí, é chorando. Agora. Aqui, o sapato. Tá muito estranho o short de ele, muito bem. Mas que negócio assim? Você não dá isso. Pois cobre. Qual é o sapato? Esse. Parece uma menina, gente. Não. Coitada, ele é... Não tem peito. Tá bom. Aí, cobriu. Ficou esquisito, mas tudo bem. Agora a luva, né? Se eu fosse menina, eu usaria a sua roupa. Eu não. Agora tem que colorir. Botar grafite. Lindo. Eu não gostei, não. É porque tá rosa, né? É esse daqui? É uma curtinha. Eu gosto mais. Vai, mas é essa. Ô, oh, minha filha. Ficou esquisita essa gravata. Não, não é essa aqui, não. Onde tem gravata nova? Vamos procurar. É essa. É essa, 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 essa. Essa aqui? Não, não é essa.
Tá bom. Aí depois que falta. Acho que não falta mais nada. Imagina, eu me lembro que uma vez, gente, ele fez um vídeo e esqueceu de um item. Não foi? Que a gente esqueceu de um item. Ai, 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 Bota ó. Cadê logo. essa coisa? Oxe, pita é gravata de preto, gente. Isso aqui é vermelho. Um vermelho meio assim. Não é dessa cor, não. Achou. Eita, meu Deus. O que falta? Para, socorro, estou sendo esmagada. Gente, que cor é essa? Achei já. Não, não é essa. É um azul meio estranho. Não tem. Deixa aí, não tem, gente. Eu vou fazer o quê? Verde. Sacou? Não, peraí. Eu acho que eu sei qual Oxe, eu é pintei essa. o chá de verde. Eu acho que eu sei qual Não, peraí, eu pintei errado. é. Eita, peraí ainda. E a minha é verde, tudo colorido. Que ódio. Qual é a meia? Achei já. E a meia toda verde, mas não tem como pintar. Aí o sapato todo preto. Ficou muito esquisito, não sei por quê. Olha só, muito natural. Será que eu peguei a camisa errada? Pera Já aí. botou? Pera aí, deixa eu ver se eu boto. Não é essa. Ai, meu Deus, tá muito esquisito, gente. Não sei se vocês gostaram. Não sei. Vocês que sabem. Agora. Meu Deus, ninguém pode ver isso. Credo. Ah, não, pô. Volta, Não, volta, volta. não, fica estranho. Gente, ela quer botar um negócio que não pode. Mas Volta. os que não é isso, tá isso? Tô brincando. Deixa assim. Deixa sem, gente. Acabou. Tá bom. Tá lindo. Agora é luar. De novo, gente. Pega outro vídeo. Tá. Está ruim, tá A roda horrível. vai ser. Esse. Boca aberta. Oxe, travou. Bora, meu filho. Não vai fazer nada, não. Sim. Ah, meu Deus. Gente. Gente, eu acho que é melhor a gente botar aqui no celular mesmo. Que tá tendo a dif... Foi isso, Yasmin! Gente, Yasmin, bota aqui no celular. Pera aí, Pausa aí. gente. Pronto. Tome, resolva as suas coisas. A Diego foi. Tá parecendo. Eu sou a Ladybug. O que parece? A cu. Mentira, parece não. Elas com uma super heroína que conheço. Sacando seu nome. Gente, acho que essa franga. Ah, não, acho não. Ficou, é. Que fiapo é esse? Sei de nada, sou inocente. E qual é essa? Tá errado, esse Aí. Que fiapo estranho. Errou. Deixa eu vi. Não é esse rosto. Gente, desculpa, tô parecendo umas coisas do WhatsApp. Não gostei. Tá.
Fica mais do coração, mas tudo bem. De coração. Não tem. Ah. Eita, Jesus. Quer ficar sem fiapo? Acho vermelho. Achou? Acho que é. Só que é um pouco mais escuro. Pronto. Não. Ué? Fiquei sem rosto. Eita. Que negocinho. Fazer o quê? Coitada. Vou dizer, meu Deus, esse povo é doido. Eu sei qual é o olho. Ai, que pena. Ai, a sobrancelha. E qual é? Eu não sei. Verde. Verde o quê? Agora a sobrancelha. Que é isso? Acho que é. Sobrancelha. Mas ela quer começar pelo quê? Cadê a sobrancelha? Agora ainda dá pena. Mas eu quero. Cadê o projeto? Ih, não tem. Queria fazer isso. Pode ser, se quiser. Ah, como fica fofo. Só que sem uma sombrinha, né? É, pode ser galinha. Agora a sombra. Cadê a sombra? Gente, é tem. Tampa a cara dela. Já botei. Não, mas eu... Mentira. Eu quero aqui. Mentira, mentira. Mentira o quê? Mentira, mentira, ela é um saco. Gente, cadê? Que? Não tem mais não, lembro. Não. Nubi, nubi, nubi. Tá sim, grande. Gostei. Meio princesinha. Gostei muito não. Ela não gosta de nada. Muito menos você. Marrom, sou marrom. Da cor de cocô, tô brincando. Tá xingando, né? Que foi? É vermelho? Cria a saia. Saia. Sou uma saia, muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. E não podia fazer xixi, porque banheiro não tinha ali. Preto. Que é isso? Tá estremecendo. Ai, eu acho que eu morro. Eu tô safado. Pode ser aquele. Para, menino. Agora a coroa. Ela é rainha. Que sofre bullying. Cala a boca. Não sei por quê. Será que ela é uma rainha? Esqueci. Será que ela é uma rainha? A pose. Tô tacando a cadeira na cabeça de alguém. Não? Ah, vai ser aquela mesmo. Eu. Super normal. Aí ela, eu cansei de sofrer bullying. Agora eu vou tacar essa cadeira na sua cabeça. Pronto. Tá lindo. Tá lindo. Vou procurar outro. Aqui, esse aqui tá mais bonitinho. Parece. Yeah. Let it go. Aqui.
Pronto. Let it go. Let it go. E já volto. Aí, mãe. Pronto. Meu Deus, que cabelo horroroso. Vou voltar. Não, não gostei. É, ficou bonitinha. Meio estranho, mas tudo. Sente, cadê pelo? Eu tenho um cabelo roxo. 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 Mentira, tem não. Só que eu não tô achando o cabelo. Cabelo. Cadê? Eu acho que é isso. Não. Sul-Americana. Do nada. Cheguei. Cheguei. Que cabelo lindo. Horrível. Eu arrumei. É assim? Não, né? Não. Esse? Não. Esse? Não. Acha aí. Gente, pô, bota um cabelo. Achei. Esse, né? Não gostei. Acho que... Eu detestei. Olha o que eu achei. Árvore de Natal. Gente, eu tô falando árvore de Natal. Eu não dá, hein? Só encontrar essa franja, né? Árvore feia. Eu sou uma ave feia. Feia. Nossa, que legal. Que aleatório, né, mãe? Ah, árvore que não tem na casa do urso ali dormir. Esse? Não. Esse daqui. Pinheiro. Achei. Se eu achar esse verde. Verde, já achei. Já terminei. Agora só falta. Ah, essa ficou fofa. Gostei. Agora eu boto preto. Uma estrela, eu acho. Amarela, amarela. Agora sobrancelha. Agora uma boca. Tô com vontade de cantar. Tô muito feliz. Cadê a boca? Achei. Ela parece que tá com uma cara de surpresa, olha. Ficou fofa. Meu Deus, ela parece... Não vou nem dizer. Vai ser essa roupa, acabou-se. Não gostei até. Ah, agora eu quero essa manga. Gente, qual o jogo favorito de vocês? Coloca aí nos comentários. Não sei. Pegar essa luva. Aí eu quero esse sapato. Oxe, tem nem sapato. Eu boto o sapato que eu quiser. Quero nem saber. Essa cor, não sei nem que cor é essa. Será que é essa? Ela é assim, roxo. Acho que é essa. Agora. Esse roxo. Aí. É um pouco mais escuro. Mais ou menos, não gostei. Parece um cigarro. Oxi. Parece um cigarro de nada. De nada. De nada, gente. Cigarro. Muito normal. Esse vídeo é de cigarro. Muito. Eita, desculpa, gente. Tá brincando. Brincadeira. Mas que deixa. Preto. Olha como ela tá linda. Eu gostei, tu. 10, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Se eu achar... Feliz ano novo. Tá perto. E eu vou no negócio da praia, gente. Comemorar vocês. Vocês vão? Eu vou. Como era o negócio de 2024? Eu vou soltar um pouco, gente. Vai! Pum! 24! Eu tô animada. Eu gostei desse, ela escrevendo no papel. Só que eu não tô achando. Tô louca. Eu sou louca. Ah, mentira. Eu queria uma mesa, gente.
Oh, ela tá falando que é uma mesa, gente, mas não sabe nem o que é que ela tá falando, né, gente? É um jogo aqui que ela tá jogando, gente. Nani, quando eu faço aqui um século e não acho. É uma empregada. Mas ela é fofinha, eu gostei da empregadinha. Agora eu quero um lápis. Uma caneta, na verdade. Você vai ser a empregada. Vou, te diga isso não. Nunca vou ser. Aqui, agora só tem que segurar, hein? Nossa, eu sou empregada da casa de Alula, gente. Isso aqui não é a casa, é a festa de ano novo. Achei a caneta, agora é preta. Agora bebe água. Preto. Oxi, não deu certo. Eu queria botar ela escrevendo. Como é que bota? Que tem uma posição. Deixa ali em cima, eu vou arrumar uma empregada. Se eu achar a posição, gente. Ó, eu tô lutando, ela tá lutando. Se eu encontrar. Gente, fumando cigarro. Tô brincando. Diga isso não no vídeo, né, gente? Ela quer estragar o vídeo, socorro. E o é vídeo uma ficou... língua de sogra. É, gente. Diga isso não. Ela quer que eu fume. Eu não. Se eu fumasse. Olha, escuta esse barulho. É uma língua de sogra. Mentira. É sim, ó. Ah, tá. Irmão, tu poderia encontrar essa posição pra mim? Obrigada. Olha como ela é linda. Ela é inteligente. Olha a cara dela de felicidade trabalhando. Que isso? Eu gostei, gostei. Opa. Oxe, quero não, moça. Sai pra lá. Agora eu terminei, gente. Agora, eu vou pausar aqui. Gente, agora ela vai ler do ar, mas ela tá ocupada. Então não, eu vou fazer do lugar dela. Eu faço. Qual que você escolheu? Um vídeo. Tem um negocinho na bochecha. Bochecha minha. Eu sei o que é. Oi, nada. Orelha de Eiffel. Amei. Bota a orelha, a orelha. Tem sim, é porque você. Ah, então. Eu não tinha visto. Eu vi, gente. Ah, não botou. Ah, não tinha visto. Não, é melhor. Aqui. Essa tá. Pronto, tá lindo. Ah, eu amei o cabelo também. Agora eu tô com inveja, brincadeira. Ah. Não. Gente, não tem inveja. Vamos ver se eu acho. Você conhece cabelo? Não. Achou. Agora a franjita. Acho que ele tá na parte dos homens. Os homens. Homem. Eu sou homem. Tem homem que tem cabelo assim. Vocês que faz, né? É, mas... Tá... Aqui, achei. Não é esse não? Não, esse não é. Deve ser homem. Eu sou espaguete. Ai. Tá lindo. Eu sou um espaguete. Espaguete? Se eu fosse espaguete, ela ia me comer. Isso parece ser tão errado quando se fala. Tá. Amei. Não sei. Quer que eu procuro? Cadê essa franja, gente? Não é esse. Vai passando. Devagarinho, devagarinho, devagarinho. Ponhadinho, não tem não. Achou. Tá linda. Vou enfiar por cima pra praia. Praia? Praia. Praia, entendi. Pronto, agora essa força ficou linda. Agora, não sei. Oxi, não tem olho, não. Que horror. Cara, será que eu pulei? Não sei. Que
Que horror, não tem olho. Gente. Que sem futuro é esse? Tem nada não, que escolhe o olho. Mas eu acho que vai ter depois. Ué, esse é um rosa? Não sei, não tô vendo. Parece preto. É. Eu, hein? Tá valendo sobre você? O quê? Que horror, né? Uhum. Você sentiu um negócio, foi? Foi o quê? Para. Ok. Não tem tênis, eu acho que é. Oh, não tenho tênis, não tenho olhos. Acabou. Muda os olhos. Eu gosto de botar aquele olho. Sabe que olho? Que fica bonito, não? Não tô terminando de fazer aí, eu boto. Se tiver, né? Esse, mas pode ser que tenha ainda. Olhos. Aí tem um covão. É como se fosse. Eu, hein? O vídeo. Ai, ui. Aqui. É uma coleira, muito normal. Eu sou um elfo. Eu tenho coleira. Au, au. Aleluia. Ai, gostei. Vai ficar muito fofo. Os olhos dourados. Mas não combina. Pra mim, combina. Eu, pra mim, tanto faz. Como é que eu vou mudar o outro? Como é que eu vou? Eu vou esquecer. Bota a sobrancelha. Eu sou a sobrancelha. A boca de Eloá. Au, au. Au, au. Cadê a boquinha? Não sei o que a Eloá tá fazendo, mas tudo bem. Eu já achei alguma vez aí. Passa, passa, passa. Ai, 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 ai. Será que vai ter alguma posição estranha? Não? Não quero nada, sem nada. Hello, everyone. Botei um negócio. Pronta, pronta. Tá linda. Muito normal. Eu gostei. Tem essa que ela fez, tudo estranho. O meu tá estranho também. O meu ficou melhor. E esse aqui é bem melhor, assim. O meu é um pouquinho melhor com o meu. Esse daqui que a gente fez. E esse daqui é o último. Ah, essa. Ih, é toda machucada, hein, hein? Ficou feia. Não tem um machucado, vou fazer o quê? Vou usar isso, quero nem saber. Deixa eu ver se tem um machucado aqui. Vai ser esse. Ó, vai ser esse. Gente, que... Meu Deus. Que olho ficou feio. Nossa. Amei, só que não. E eu sei que eu sei qual é. Não sei. Vem, Tobi. Tô brincando. Do nada. Gente. Vem, Tobi. Ai, que pena que não dá pra botar um coração. Vê aí, Tilo. Eu não achei. Ah, não. Ah, vai ficar assim. Tá lindo. Passou a roupa. Não. Perdi o vídeo.
Peraí, eu já volto. Eu voltei, eu tenho que pegar a roupa de novo. Não. Misericórdia. Que horror. Só vai ser isso mesmo. Tá horrível. Não gostei. Mas vai ficar. E eu acho que o Lá também não vai gostar. Sei não, viu? Ela vai sair pulando. Oxi. Esse é pijama. Eu sou um pijama. Legal. Au, au. Eu, hein? Cadê a camiseta? Tem uma camiseta que é bem longa, olha lá. Silêncio da juventude. Não entendi nada, gente. Ainda bem que ela não entendeu mesmo. Se vocês entenderem, bota aí nos comentários. Gente, me explique. Eita, meu Deus, me ajude. Cadê? Samia ficou esquisita. Mas vai ficar. Que ouro. Ai, ai, cadê esse sapatinho? É, ficou bonitinho. Agora preto. Preto. E vai ser esse casaco. Não quero nem saber. Que ninguém mande em mim. Brincadeira, manda não. Manda no jogo, né? Ai, ai. Hi! Nossa! Eu falo em inglês, gente. Se fala em inglês, não, eu sou péssima. Eu duvido ela falar inglês agora. Mentira, duvido não, que ela sabe melhor que eu. Gente, ela. Duvida? Não! Cadê esse rabo feio? Pelo amor de Deus, se não tiver, problema meu. É, com certeza. Lindo. Quer saber, gente? Não tem esse rabo. Eu vou botar um rabo de. Não sei. Esse é feio. Lobo de. Esse de lobo. Botar roupa. Bota preto. Não tem. Vou fazer o quê, né? Meu Deus, minha bichinha vai ser calva. O quê? Coitada. Pobre. Gente, eu voltei. Oxe, eu não pedi. Você não quer isso? Olha, gente, como é linda a minha personagem, mas ela tá horrorosa. Na verdade. E a roupa também. Pronto. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal. Tchau!